Ora, boas a todos e pessoas, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Tal da Origem. E agora está-se a tornar hábito este tipo de vídeos em que eu falo-vos o que é que vai acontecer daqui para a frente. Mas gosto até mais ou menos deste conceito: pensar, fazer, ir. Portanto, qual é o evento para o qual eu vou preparar o carro agora? Vai ser para o Japodei, aquele evento espetacular que nós fomos o ano passado, que o grupo foi o ano passado, que é incrível, incrível, incrível. O evento vai ser 27 e 28 de julho, em Espanha, Pontevedra. Portanto, se vocês quiserem e forem mesmo alinhar em ir, podem mandar mensagem. Nós temos um chatzinho para combinar com o pessoal para irmos todos em comboio até a Espanha. Nada de fazer asneiras, nada de picos, nada de nada. Ir devagarinho até a Espanha, sossegadinhos, sem fazer asneiras. Vamos até lá e vamos voltar no dia a seguir. Portanto, vamos passar lá a noite. Quem não for passar, se calhar é preferível não ir no sábado e ir sim no domingo, que no domingo é mais animado, há o passeio e tudo, vão cedo, apareçam lá cedo. Que vale a pena, metam gasolina em Espanha que é mais barato. Como boa esse evento, quero preparar algumas coisitas no carro. Quero-vos falar também que eu não tenho saído com o carro, nunca mais peguei no carro a seguir ao track day. Isto porque de agora em diante vou tentar que isso aconteça. Tenho gostado bastante, minha vontade é pegar no carro cada vez que saio da garagem, mas estou a tentar resistir a isso. Porque se eu andar a sair com o carro, vou estragar mais material, vou gastar mais dinheiro em gasolina e vou acabar por não fazer quase nada ao carro. Por isso é que vocês não têm visto vídeos de modificações de quase nada. Por isso, a partir de agora, vamos tentar mudar isso, ok? Vou resistir à cena de sair com o carro, vou sair menos ou sair à boleia, ou às vezes de vez em quando a mãezinha deixar, hein? Vai sair na machine, no rover. Vamos tentar fazer mais umas coisitas neste carro. O que é que eu quero fazer até o Japodei? O que é que eu preciso fazer até o Japodei? Vamos passar o carro, vamos. Portanto, este cagão do caralho, hein? Tem aqui este Leap de Civic EG6, ou EG4, ou Integra, o Leap dá para vários carros. Mas pronto, como vocês, alguns que já viram ao vivo, já repararam melhor do que quem vê só nos vídeos e nas fotos, mas o Leap foi aplicado por mim, para já. Foi aplicado assim com parafusos e tudo mais, pá, de sucateiro, eu sou sempre um sucateiro de caraças, mas vocês veem que tem ali umas folgas, porque o Leap devia estar um bocadinho mais esticado. E esta divisão aqui está horrível, que eu cortei, não cortei bem a meio, portanto ficou assim tudo sucatado. E pronto, tem que se cortar mais um bocadinho, talvez soldar a plástico. Não sei se vou tentar encontrar. Falaram-me numa casa que solda plástico, vou tentar encontrá-los e ver se é possível soldar isto um ao outro, senão vou tentar arranjar outra maneira de unir e deixar tudo num só. Portanto, aqui do mesmo, deste lado a mesma coisa, desta perspectiva até se nota mais a folga que fica, até porque aquele parafuso de trás está um bocado desapertado. Portanto, vocês veem que fica esta folga por causa dele estar muito grande, por isso é preciso cortar um bocadinho ao centro, que é para ele se juntar mais um pouco e nos lados ficar mais direitinho. Quero lixá-lo todo, pintá-lo todo preto direitinho, preto fosco, de maneira a ficar mais direitinho possível. E os pneus? Aguentaram muita porradinha no track day, como vocês ouviram a rachar. Como vocês veem, não é no pneu em si, no piso do pneu em si, mas sim no reforço, na parede reforçada do semi-slick que ele estava a rachar. Eu tenho lá em cima já os NS2Rs novos, que andei vir online como sempre tenho mandado vir. Desta vez foi de 1, 2, 3 pneus, mas façam como eu faço. Pesquisem na internet pela vossa medida, pelo nome do pneu que vocês querem e vejam qual é o anúncio que é mais barato. Às vezes vai ser 1, 2, 3 pneus. Outras vezes vai ser pneus online, outras vezes vocês perceberam, vai haver sempre alguma que está a fazer mais barato que outras. E não comprei logo no primeiro dia, vão pesquisando que às vezes os pneus baixam imenso de preço. Posso-vos dizer que quando andava à procura andavam todos a 80€ e acabei por comprar NS2Rs a 60€. Já tenho lá em cima os pneus, mas não os meto precisamente para não me deixar sair com o carro. Por aqui vocês já veem que o track day foi muito agressivo para os pneus, por isso eu não sei com estes pneus agora, vieram de Braga direitinhos para casa. Ou antes para a lavagem, para lavar o carro e depois para casa, e não é para saírem mais, que os pneus não estão em condições de andar. Ainda não os troquei, que é para assim eu pelo menos tenho uma coisa que, se ele tivesse direitinho, se calhar dizer, opá, vou só ali, vou só... assim, não posso, tenho os pneus assim, não posso sair, ok? Percebem? É só por isso. Os calços aguentaram-se muito bem do track day. Isso são calços espetaculares, adorei. Estou a adorar os ABC. São os mais baratos de todos e mesmo assim são incríveis, por isso está aprovado. 26€ vocês, a maior parte das vezes, não compram os Brembo nem os Farod. Por isso, peguem nos 26€, vão à OEM mais performance e comprem uns ABC Black Stuff. Muito fixe. Portanto, mais coisas que eu queria fazer para o Japodei é aqui dentro. Vai-se passar uma coisa aqui dentro. Que vai ser muito fixe, que eu já ando a falar há muito tempo que quero pôr, quero fazer. E agora apareceu-me um negócio engraçado de um subscritor que me pediu para partilhar um anúncio dele e acabei por lhe dizer que ficava eu com o que ele estava a partilhar.
portanto não vos vou dar grandes pormenores aqui, não é difícil perceber o que é que vem para aqui, não é? Portanto, yeah, não é o que eu mais queria, vamos dizer desta maneira, mas são muito fixes e acho que vai ficar, é muito fixe e vai ficar muito bem aqui, vai ficar muito engraçado e já vai resolver um dos grandes problemas que tenho na condução deste carro. Então já pode aí, vai ser isso que vai sair fora, é o lip e basicamente é isso, os pneus. E também não há muita coisa para fazer porque já não falta muito tempo para eu já poder. O carro também, pá, não está propriamente feio, não é? Eu pelo menos acho que o carro está sexy para caralho. Eu adoro o meu carro. Vou tirar aqui uma foto para miniatura. Olha aqui assim. Pau! Foto da miniatura. Pá, eu adoro o meu carro. Está mesmo fixe. Neste momento o carro está muito fixe. Portanto, ali à frente tem umas coisitas para resolver por causa do pneu roçar, porque o pneu roça na bordazinha de fora, especialmente deste lado que o guarda-lama está amassado, ainda roça mais do que no outro, mas no outro também está a roçar bastante porque eu tive de meter uns espaçadores e nas rodas, porque as pinças, quando estão todas abertas, ou seja, quando os calços são novos, não cabem dentro das jantes. E eu, quando comprei as pinças, tinha um calço usado. Quando comprei, não, quando o Inácio me arranjou as pinças. Obrigado, Inácio, é sempre um gajo espetacular. Quando me arranjou as pinças do GTI, tinha uns calços que já estavam um bocado usados e nós, mesmo assim, tivemos que limar um bocado a pinça para caberem na jante. E agora, quando fui a meter os calços novos, a jante estava a roçar no calço e eu, pronto, lá tive que espaçar um bocadinho porque a jante afunila, percebem? Imaginem que esta parte é o centro da jante, isto é a parte de fora, a jante faz assim, ou seja, se vocês andarem um bocado com ela para o lado, vão ficar com mais espaço para a travagem. Yeah. A nível de pneus também, esqueci-me de falar, na do Miguel de Pneus vou pedir para passar os pneus que agora estão atrás, vão passar para a frente, virados ao contrário, vou virá-los já, porque de fora ainda tem bastante piso e por dentro não, portanto por dentro já ainda tem alguma, já não tem tanto, não é? Portanto, o lado de fora vai passar para o lado de dentro para ter piso, vão passar para a frente e os novos vão passar para trás, portanto é assim que eu costumo fazer. Os melhores pneus têm para trás, estes carros têm a traseira muito leve, mesmo que não tivessem, é sempre recomendado que os melhores pneus estejam atrás, não é? Por isso, yeah, eu pelo menos sempre melhores pneus atrás. Estes ainda estão bastante bons a nível de piso e tudo, por isso não estou muito preocupado com eles. Eles mesmo por dentro ainda têm um piso, mas vou optar por virá-los ao contrário, porque até por uma questão visual, porque incomoda-me, porque aqui já andou a roçar quando eu não tinha coils, roçava aqui atrás, porque os amortecedores estavam muito mortos e deixavam um guarda-lamas bater em baixo e acabava por roçar muito atrás e eu não gosto de ver isto assim. Quero ver o outro lado que está limpinho e aqui está pintado, que na altura pintei as letras, mas agora não sei. Não é que fique mal, tipo, sei lá, de algumas perspectivas até gosto, mas quero ver os pneus limpinhos, sem nada, direitinhos. Pessoal, os meus vídeos são sempre uma balbúrdia do caraças. Mas posso meter ou não? Mete. Posso? Não, que ele ainda tem na mangueira. Pessoal, os meus vídeos são sempre uma balbúrdia do caraças, como eu estava a dizer. E começa um vídeo a dizer o que é que vou fazer no Nissan e acaba um vídeo a mostrar o que é que está a ser feito no bolo. Portanto, o André, o ETRS Automotivo, que não grava vídeos, agora está a sair uma série da ida dele à Dinamarca na carrinha do irmão, carrinha do Stance, hein? Suspensão à arma, polo, espetáculo, e de lá a ver, é uma carrinha que já saiu no Icons, é do irmão do André, e ele gravou a viagem até lá, um evento de Stance daqui, de Portugal, até lá à Dinamarca, sempre a dar-lhe, são vários episódios, estão a ser alguns, passem por lá. É ou não é, André? É verídico, é verídico, é verdade. Portanto, ele não gravou aqui nada do bolo, aqui da nada, quase nada, já saíram alguns episódios, mas agora esta parte final não. Portanto, vamos gravar aqui o que é que estamos a fazer aqui, o que é que o André está a fazer aqui, nós não estamos a fazer nada, não é? Costume. Agora o André está a meter óleo no diferencial, estamos só a apoiá-lo, mas ele já esteve aqui a trocar discos da frente, falta meter ao sítio os discos de trás, depois o motor já está todo prontinho, direitinho. Portanto, vai ser só ligá-lo, que ainda não se ligou nenhuma vez, o Helder vai vê-lo ligar-se a primeira vez, vai partir. E ele vai chorar muito, portanto é um final triste que vocês vão adorar ver aqui. Eu vou ligar ali ele. Filha da... Knock, knock, knock. On the heaven's door. Yeah, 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 yeah. Olha, o Manel, vou meter. Mete. Foi o que ela disse. Manel, vou meter, mete. Pessoal, se quiserem tatuar na zona de Gondomar, alto risco. Fiz isso que eu fiz aqui, não é? Mas para mim tem muito significado, só que importa. Eu estou feliz. Vocês deviam estar felizes para estar feliz, não é? Está-se bem. Mas alto risco, vão lá tatuar. O senhor é... o homem é impecável. 5 estrelas. Vamos ver um bolo a pegar. Oh, não! Oh,
E o que nós vínhamos mudar mesmo era isto, né? Tipo, travagem. Opa, que isto me travava, isto abrandava. E abrandar um caixão com rodas, um bocado complicado. Não, está tudo ao sítio. Está só a carregar a bateria. Olha, meteste as mangueiras. Ótimo, vamos já abrir esta merda ao máximo. Estou a brincar. Já dá puta, mano. Tenho que limpar isto. Ou não? Deixa ficar. Deixa ficar. Mano, tens de ter ganda para lá. Não tem que ver apagar e tem que ver a tua reação. Mete as mãos à cabeça para ver, tipo, partiu. Título, partiu. O desespero dele quando o bulbo partiu. O desespero dele. O desespero. É que se está a contar lá com o pistão na telha. Ei, mano, está a injetar GPL. Foi isso.